Nós recebemos um plano falando sobre o setor norte. Se você precisar, qual será o setor? O senhor vai se aproximar de consciência? Qual corredor? Você vai ingressar? Alguma coisa assim? Assim, o patrulha no 5 vai afastar na rua 343, 29 milhas, a ordem da Polícia Rodoviária Federal. As valores do patrulha o número 5 vai manter distanciamento. Se fizer a circuito do setor. Partiu, bateu. Fazendo bom voo.